Nós temos já temos dois elementos já presos, inclusive o companheiro dele, o compassa dele, o Fundão, está preso com a gente e o Fundão já entregou tudo. No dia do roubo bíblico, o Maurício não está. Não, senhora, a senhora não sabe de que se trata. Eu estou lhe dizendo que ele está envolvido no assalto. Eu já pegamos os dois companheiros dele, o Fundão e o Rony. Estão todos os dois já presos. Tira essa luz da minha cara. A senhora vai entregar o menino? Ele responder pelo que ele fez? Você trouxe o mandado. Flagrante delito, minha senhora, não precisa de mandado. Nós estamos querendo fazer a coisa educadamente. Não sei, nós estamos querendo fazer a coisa educadamente, tanto é que nós não chegamos aqui invadindo, não. Mesmo nós estamos dentro do direito de prisão, que é flagrante delito, não precisa de mandado. Mandado é se ele tivesse feito uma coisa e já tivesse com algum tempo passado. Ele precisava de mandado. Mas dentro do flagrante a gente não precisa de mandado para poder pegar onde ele estiver. Senhora, entende? Nós não queremos usar força, nós não queremos prejudicar, quebrar o seu portão. Nós queremos apenas fazer a coisa para não lhe prejudicar, que eu sei que a senhora não tem nada a ver com isso. Sim, eu entendo tudinho. Dá para a senhora abrir? Dá, mas só para pegar ele, levar ele. Nós não vamos. Eu lhe dou a minha palavra. Pois é. Que eu não. Ninguém vai fazer nada que não seja aquilo que a lei manda. Viu? Pode confiar em mim. Cabe bom na parte. Pode confiar na minha pessoa. Não, eu sei. Viu? Bora, Bibi. Agora tu vai lá, te defende. O delegado vai lhe fazer perguntas e você vai responder. E aí você. Não, não tem nada, vai lá e ele responde. Ele não deve, não teme, não é isso? Ele não deve, não teme. Pois é isso. Ele não tem nada, ele não está dizendo que não tem nada a ver? Chega lá, ele vai dizer o que é que ele foi que ele fez, onde era que ele estava na hora, com quem ele estava. E aí ele vai justificar aquilo que estão acusando ele. Eu? Alivaldo, pode retornar aqui, Alivaldo. É por isso que a senhora tem que deixar que a polícia trabalhe, porque a polícia trabalhando, ela vai ao mesmo tempo lidando a proteção. Eu sei. Porque quando eles souberem que eles não estão aqui, eles não vão vir fazer nada com vocês. Porque o problema deles é com ele. Aí ele vai ficar lá. Ele vai prestar depoimento para o delegado. O delegado vai dizer o que está sendo imputado à pessoa dele. E aí ele vai se defender, vai dizer o que foi que fez, o que foi que não fez, onde era que ele estava, onde é que não estava. Se ele estava fazendo parte dessa turma ou não. Um dia, o rapaz veio aqui chamar ele, eu tranquei essa grade, não deixei ele sair. Quando pensou que não, de manhã foi que eu soube o que aconteceu. Vamos embora, Bibi. Calça o chinelo.
Eu não te algemar, não. Ele vai aqui na boca, aqui. Não, precisa. Não, eu não prometi pra senhora. Pois ir, ó. Alô, Mari. E aí, Bonaparte? Esse aqui é o acusado, né? Esse aqui é um deles. É um dos que fez participação no assalto lá. Ele, segundo a informação dos outros dois que estão detidos, ele é um dos parceiros deles dois. Dizendo os dois que costumam praticar delitos juntos. Assalto à moto. Assalto à moto, assalto a transeunte, comércio. E você, o que você tem a falar sobre isso? Ah, não tem nada a ver, não. Tem sou inocente. Não tem nada a ver. Você é o Mimil, né? Não. Maurício. Maurício. Irmão do Bibil. Maurício conhecido como Mimi. Ah, Mimi. Bibil é seu irmão. E aí você afirma que você não tem nada a ver com isso. Você conheceu o seu próprio companheiro, ele chama de Mimi. Você não tem participação nesse assalto aqui no Mocambinho, ao policial? Os que fizeram são conhecidos meus, mas não tem nada a ver, não. Os que fizeram são seus conhecidos. Como é o nome dos que tu tá dizendo que fizeram assalto? O nome deles, dos que fizeram assalto? Só que morreu aí. E o outro que fugiu? Meu nome do outro que fugiu. Não, eu quero saber o nome do que fugiu. Se você está dizendo que não tem participação no assalto, você sabe quem são os que participaram. O que morreu, não, isso aí é sem dúvida que não precisa ninguém dizer. Porque ele foi abatido no próprio local do assalto. O outro que fugiu. Não é o nome do outro que fugiu. Rony, né? Mas fale alto aí pra... Então, bora levar ele Rony. Logo pra lá. Ele vai na outra viatura. É, Bonaparte, o Rony é o que tá na viatura já? O Rony é o que já está preso. Já está preso, né? Já está preso. Então foi constatado que ele realmente não foi alvejado também, né? É, não foi alvejado porque não tem... É, segundo a informação lá na hora do assalto, disseram que o que saiu vivo saiu baleado na perna. Mas ele foi pego agora. É, a viatura tática interceptou a fuga dele para a cidade de União. E ele foi pego com a arma de fogo que foi utilizada no assalto e não tem nenhuma lesão. Não, não tem nenhuma lesão.